Detachê arrasando aqui com a gente, ao vivo, no programa Maíra Convida. Francis e Thiago, por favor, venham aqui. Que linda música. Esse é o clima de Dia dos Namorados. Hoje é dia 12 de junho, sim. É dia de Copa, mas é dia de comemorar com a pessoa amada. Olha, eu quero agradecer a presença de vocês, porque não é fácil vocês terem vindo. Eu sei que tem muitas comemorações, né? E que bom que vocês estão aqui, viu? Se predispuseram para estar aqui hoje nessa edição especial, depois do sucesso da semana passada, né, Fran? Obrigadão. Sempre é um prazer, é uma honra participar quando precisar. É verdade. É isso aí. Depois a gente leva as noivas pra jantar, né? Ah, isso sim. Mesmo. Já combinei já, então. Não é isso. Só explicando pro pessoal, dia dos namorados, nós né, dois cara? Aqui, tá? Nós não somos namorados, a gente toca junto. Daqui a pouco as noivas estarão aqui com a gente também, vocês vão conhecer, viu? É, daqui a pouco você casa também, né, sim. Francis? Ano que vem tá aí, né? Depois de 10 anos de... A Karen me enrolando há 10 anos. Já. Olha, Karen, aí, agora vai, né? Mas o Thiago e a Isa também, tá cerca de 15 anos juntos. Não, 15 não, tá. Não é dá 6 tanto. Anos, vai dar 6 anos, é. Não, daqui a pouco a gente vai conhecer a história dos dois. Mas que maravilhoso detachê, hein, Francis? Obrigado. Em setembro tem o casamento da Jordana e do Thiago, vocês vão tocar lá também, sim, né? Sim, vamos. Quantos casamentos, quantos momentos inesquecíveis para essas pessoas que, assim, é um dia especial, né? A gente tá falando especialmente de casamento, mas é claro que vocês tocam em outros eventos. Mas que gostoso que é vocês compartilharem com essas pessoas desses momentos, não é, Francis? É uma coisa muito especial, né? Um dos dias mais importantes da vida do casal, né? Eles confiar no nosso trabalho, assim, e a gente faz de coração, faz o melhor que a gente pode. É isso aí, o repertório também de vocês é incrível, né, Ti? É, a gente sempre conversa com os noivos, né, pra saber o repertório, mas a gente tem as músicas chaves, que a gente sempre sabe que dá certo, que é bacana. Não, com e certeza. Deixa essa liberdade, né? A gente sempre personaliza bastante, assim. Então, um dos diferenciais da detachê, né? É esse atender personalizar o gosto do cliente. O repertório, sim. Dá essa cara, né? A gente dá uma cara diferente. A gente meio que. Vários deixa ritmos. Deixa um ambiente pra cerimônia. É, que a gente faz. É verdade. E assim, o grupo detachê hoje tá representado pelo Francis e pelo Thiago, mas tem muitos músicos de altíssima qualidade que podem, gente, transformar seu sonho em realidade, não é mesmo? Com tem certeza. Jazz, não é? Tem o pop, que vocês demonstraram um pouquinho no Esmeralda. Olha, eu adoro, sou suspeita, que eu só vou elogiar mesmo, mas realmente, de fato, vocês estão de parabéns, viu? Obrigadão. Eu até brinco, pessoal, a gente faz de música renascentista, funk carioca, então a gente tem de tudo mesmo, assim. E com, né? Literalmente, e com né? Já tem feito coisas clássicos, assim, né? Incrível, com instrumentos lindos, assim, de se ouvir, né? Então, isso é muito bonito. Bom, vocês vão ficar o programa todo com a gente, daqui a pouco tem Marcos Vini, um outro estilo musical, né? Um sertanejão, pra gente atender a todos os gostos dos nossos telespectadores. Daqui a pouco a gente vai saber a história de amor de vocês dois, hein? Combinado? Okay. Fiquem à vontade. Obrigado. Agora a gente vai saber a história de amor do casal Gabriela Ramírez e Felipe Santana. Isso mesmo, chegou a vez de vocês. O primeiro casal da noite. Uma história muito bonita. A gente estava falando, né? O Francis, 10 anos, né, Francis, de namoro? A Gabi também, viu, com o Felipe. 10 anos, gente. E eles eram amigos. É muito interessante. Ela vai contar para vocês. E mais interessante ainda, ela trabalha na Maison D, né? Ela é gerente da loja. Quem conhece, uma loja especialista em vestidos de festa, principalmente o atendimento especial a noivas. E ela faz esse atendimento. Então, ela sempre lida, atende noivas. E o momento, né, a noiva da vez é ela, né, o momento é dela, ela tá sendo a protagonista dessa história. E em breve, aí, no mês de novembro, ela vai se casar. Então é uma sensação diferente, é uma experiência maravilhosa, não é, Gabi? Fiquei muito feliz de gravar com você e eu gostaria que você compartilhasse com a gente a sua experiência de amor aqui no Maíra Convida, nessa edição especial. Confira. Bom, gente, vocês vão conhecer agora a história do casal Gabriela Ramírez e Felipe Santana. Eles estão juntos há 10 anos, é uma longa história, e agora vão se casar. Vamos conhecer melhor. Tô aqui ao lado da Gabi. Gabi, me conta, você tinha 17 anos quando vocês começaram a namorar? Isso, Mar, a gente começou bem novinho, tava no terceiro colegial,
Então a gente já passou por toda uma fase de faculdade, experiências profissionais, carreira. A gente foi amadurecendo juntos, né? 10 anos é uma vida, eu falo. Pra quem tem 27, é muito tempo. A gente é muito companheiro, assim. Então tudo a gente faz junto. Desde jogo de futebol, e assistir o Corinthians. A faculdade a gente fez junto. Então a gente é bem companheiro. Antes de namorado, eu falo que nós somos amigos. Nós já éramos melhores amigos, assim. E aí a gente começou um relacionamento depois dessa amizade. Então é um conhecimento bem amplo, assim, um do outro. Que deu certo. Deu certo. Tá dando. Agora a gente vai casar, né? Então é um passo importante que a gente vai ter na nossa vida. Acho que vai mudar bastante. Dizem que você pode namorar 10 anos que quando casa que conhece, né? Vamos ver. Mas eu acho que a gente vai se dar muito bem, porque a gente é muito amigo mesmo. A gente não briga, não tem estresse, assim, a gente nunca terminou. O que você diria sobre o namoro, o relacionamento em si? Eu acho que tudo tem a hora certa de acontecer, né? Dentro da minha crença, a gente não acontece nada por acaso, a gente não passa por nada por acaso. Então eu acredito que é um encontro de almas mesmo. Não é à toa que eu me dou tão bem com ele, ele se dá tão bem comigo. A gente tem um relacionamento tranquilo, acho que por isso também. Era pra ser. E aconteceu. Até uma história engraçada, nosso começo de relacionamento. Então era pra ser mesmo. E eu sou muito feliz. Eu falo que eu sou cada dia mais apaixonada. Cada dia mais eu amo ele. Então acho que isso tem que acontecer com todo mundo, assim, né? Por mais que brigue e tal, mas o sentimento de voltar e querer encontrar aquela pessoa, né? Eu sou mais completa do lado dele, então acho que isso é mais importante. Perfeito. Ai, que lindo, né, gente? Que sonho. Que gostoso. Então, parabéns pelo Dia dos Namorados, porque afinal, vocês ainda estão namorando, vão se casar esse ano, né, Gabi? Esse ano, em novembro. Tem que ser eternos namorados, né? São noivos, enfim, vão se casar, serão eternos namorados. Mas que Deus abençoe, então, esse matrimônio de vocês em breve. Obrigada, mãe. Obrigada pelo convite. Obrigada. Ô, Felipe, você cuida bem da Gabi, hein? Menina que vale ouro. Parabéns, viu? Parabéns ao casal, lindos. Obrigada, mãe, de coração. Então, Maíra, com esse primeiro casal, a Gabriela e o Felipe, nós podemos ver um exemplo bastante interessante de um casal que se conhece ainda na adolescência. Então, eles se conheceram com 17 anos e hoje, depois de 10 anos, resolveram se casar. Casais assim, que se conhecem ainda na adolescência, eles vivenciam toda essa fase de sonhos e descobertas juntos. Então, todo o desenvolvimento da sexualidade, todo o desenvolvimento das habilidades sociais, então tudo isso é vivenciado com seu parceiro. Casais assim criam uma intimidade muito grande. O que é preciso ser preservado em relacionamentos onde os parceiros são bastante jovens é a questão da identidade. Então precisa ficar bem claro que o relacionamento, ele é feito de duas pessoas. Duas pessoas que são diferentes, que têm gostos diferentes e que por N motivos resolvem vivenciar essa relação. Só que sempre mantendo a individualidade de cada um. Parabéns, Gabriela e Felipe. Desejo toda a felicidade para vocês nessa nova fase que se inicia em novembro com o casamento de vocês.